subscrição. Esta reunião se destina a discutir e votar pareceres de redação final e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Nós vamos suspender a reunião por tempo indeterminado. Pronto. Obrigado, né? Aí se tiver votação. Sim, a gente já faz aqui. Obrigado, Cássio. Só aqui, só por isso. É só para suspender. Oito e quinze.